Olá, estou gravando mais esta live. Hoje é para nós falar de uma coisa muito importante e, no mesmo instante, muito grave, para falar um pouco da pandemia que voltou assolando toda a nação brasileira novamente e junto vem a Omicron. Mas antes disso, eu gostaria que você curtisse a minha página no YouTube, dando aquele joinha, se inscrevendo, também minhas páginas no Facebook. Pois bem, hoje, por onde você anda, em qualquer posto de saúde, hospitais, estão superlotados. É pessoas com dores de cabeça, febres, com a própria Covid. E o que nós não temos aí é atendimento à altura da que a população necessita. Falta remédio, falta mão de obra, falta insumos e a população está à mercê aqui no Distrito Federal. Se fala que no Brasil ainda é pior, aonde que nós temos um governo negacionista. Um governo que vem batendo na tecla contra as vacinação, é um governo que gastou bilhões comprando cloroquina para que não servisse de nada, simplesmente para ganhar dinheiro, e sendo negacionista, demitindo ministro se contrariasse ele, o ministro da Saúde, ou aliar-se a ele ou seria demitido. Não passa de um lambibota, um general desqualificado que também está aí tratando do seu negacionismo com a questão das vacinas. As crianças de 5 a 11 anos estão sendo vacinadas graças ao esforço da Câmara Federal, do Supremo e da própria população. E esse governo está aí, mais uma vez, sendo negacionista. Portanto, brasileiros, vamos usar a máscara, vamos procurar aonde é que tem a vacina e vamos cobrar dos governos federal e daqui do Distrito Federal, que aonde os hospitais estão a calamidade, as redes hospitalar está lá com aquela dispensa sem nada. Lá você não encontra espaladápio, lá você não encontra uma agulha para tomar uma injeção, lá você não encontra o próprio algodão e não encontra o médico para te fazer uma cirurgia da mais simples que for possível. Por isso, o governo do Distrito Federal tem que ser um governo que olhava para a sociedade. E o Ibanez simplesmente está sendo um governo ordinário que não cuida da população. Ele trata das obras, daquelas obras de aparência, aquela que a população vê. O resto da cidade, aonde está afastada, está só um buraco. Qualquer cidade no Distrito Federal que você for andar, só tem um buraco. Você entra lá, você só vai sair do buraco depois que sair da cidade. É um buraco só. Aqui em Ceilândia, por exemplo, nós não temos administrador, só no nome. Nós não temos nada para pedir aqui, não temos nada que nos socorra, certo? O administrador do Sol Nascente também não existe. Aqui não existe administrador, não existe comissionados ganhando e recebendo seus pagamentos aí, recebendo o seu dinheiro público pago por nós, mas ninguém vê. Um administrador, tanto de Ceilândia, tanto do Sol Nascente, atendendo a qualquer cidadão. Eu aposto e levo qualquer cidadão para receber. Lá mentem.
Ah, o administrador está em reunião, o administrador saiu, o administrador foi para o Palácio do Buriti, o administrador está não sei aonde. O administrador aqui é um ex-delegado da polícia, que ele só anda cheio de polícia para cima e para baixo, e a cidade suja, a cidade cheia de buraco, a cidade acabada. Nós estamos numa cidade de terra arrasada. Sol nascente nem se fala, você não consegue, tem locais que os moradores não conseguem andar de carro quando está chovendo. Portanto, nós estamos abandonados, seu Ibanez. A maior cidade do Distrito Federal está abandonada e cheia de comissionado mentindo nas redes sociais, principalmente nos grupos de WhatsApp, mentindo para a sociedade, mentindo para o povo, e você anda com carro, nada você vê. Por isso, eu quero aqui pedir que o governador Paco, que está aí substituindo o outro governador que está igual o Bolsonaro, só passeando, só fazendo festa, que Paco, dá uma olhadinha, vem aqui na Ceilândia e vem rodar aqui, dá uma rodadinha na Ceilândia sem um administrador. Conversa com o povo. Não carrega o administrador, não, porque ele vai falar o que ele está fazendo. Os puxa-saco fica tudo em cima lá, junto do administrador, para ajudar o administrador a mentir. Não tem nada que se faça aqui. Alguma coisa, quando limpa aqui, a SLU que vem, varre e pinta os meio-fios. E nada mais. A Ceilândia está às traças. É isso que eu queria dizer. E eu quero dizer para o administrador, até meu amigo, que ele defina se ele é delegado, se ele é administrador, e defina o que, é que ele quer fazer. Se é administrador, administra a cidade, procura o povo, conversa com o povo. Se é delegado, vai para a delegacia, que aqui também está cheio de tráfico, cheio de crime, o crime está esnobitante aqui. Então, esse administrador, ele tem que decidir o que, que ele é, o que, que o senhor identifica para os ceilandeses, delegado ou administrador? Obrigado.